creram, foram batizados nas águas, portanto, passaram a fazer parte da comunidade da fé, fazer parte da igreja por meio da fé, salvos pela graça de Deus. Mas Paulo disse: não, a experiência não para aí, tem algo mais para vocês. E o que é? Ele impõe sobre eles as mãos, olha só, e impondo-lhes Paulo as mãos, veio sobre eles o Espírito Santo. Veio sobre eles o Espírito Santo. Ó, eles já não tinham o Espírito Santo? É claro que tinha. Porque quando você crê, você já recebe o Espírito Santo. Ele passa a habitar em você, você é selado com o Espírito Santo, conforme Efésios capítulo 1, versículo 13 e 14. Mas o fato de você ser selado com o Espírito Santo, o fato de você ser batizado no corpo de Cristo, o fato de você ter nascido de novo, não significa que você foi batizado com o Espírito Santo. Porque a evidência do batismo com o Espírito Santo é falar em línguas. E aqui nós temos a atualidade. Começou lá no capítulo 2 de Atos. E muitos anos depois que Paulo está aqui na sua terceira viagem missionária. Portanto, muitos e muitos anos depois. E o batismo com o Espírito Santo continua. Você está me entendendo? E a evidência foi que eles falaram em línguas. Como falaram em línguas lá em Atos 2:4? Como falaram em línguas na casa de Cornélio? Como estão falando em línguas aqui? E não vamos parar, nós vamos para a epístola de Paulo, para ver o que é que Paulo diz lá na sua primeira epístola, no capítulo 14, onde ele vai tratar primeiro no capítulo 12, porque essa igreja é uma igreja era uma igreja um pouco desordenada, e Paulo está aqui normatizando, não proibindo, e nem excluindo, e nem dizendo que cessou. Ele está simplesmente colocando ordem na igreja. No capítulo 12, ele apresenta os nove dons espirituais. Primeira classe de dons que falam algo: profecia, variedade de línguas e interpretação. Segunda categoria de dons, os dons que fazem algo: o dom da fé, os dons de curas ou de curar e os milagres ou maravilhas. E os dons, e outra categoria que são os dons, os três dons que revelam algo. Quais são eles? Palavra da sabedoria, palavra do conhecimento e o discernimento de espíritos. Ele trata no capítulo 12. No capítulo 13, ele vai discutir sobre o maior dom de todos esses dons, o maior é o amor. Porque, afinal de contas, estes 12, nove dons, que aqui são descritos no capítulo 12, por ocasião da volta do Senhor Jesus e da nossa glorificação, eles cessarão, mas o amor continua, porque Deus é amor, né? Então, a importância dos dons espirituais é para a igreja, enquanto nós vivemos, ou para você, em particular, quando você fala em línguas, edifica-se a si mesmo. E no capítulo 14, ele dá sequência, fazendo o seguinte comentário, capítulo 14, versículo 4. Vamos ler do versículo 1. Segui o amor e procurai com zelo os dons espirituais, mas principalmente que profetizeis. Mas principalmente que profetizeis. Pois quem fala em outra língua não fala a homens, senão a Deus, visto que ninguém o entende e em espírito fala mistérios. Eu estou aqui com a João Ferreira de Almeida, revista e atualizada, né? Mas o que profetiza fala aos homens, edificando, exortando e consolando. Olha o versículo 4. O que fala em outra língua, a si mesmo se edifica, mas o que profetiza, edifica a igreja. Então aqui ele não está excluindo a existência do dom, porque o dom estava presente na igreja de Corinto 55 anos depois de Cristo. Ou seja, 23 anos depois que Jesus havia assunto aos céus, né? A igreja de Corinto continuava no exercício dos dons. Precisava apenas de uma ordem, mas o dom continuava, ele não foi excluído. Versículo de número 12, está escrito assim, 12 e 13. Assim também vós, visto que desejais dons espirituais, né, procurai progredir para a edificação da igreja. E o 13. Pelo que o que fala em outra língua deve orar, para que possa interpretar. Com isso,
Paulo não está dizendo que ele acabou, que cessou ou que foi excluído, mas tão somente que ele deve orar para poder interpretar, para trazer edificação. Versículo 27. No caso de alguém falar em outra língua, que não sejam mais do que dois ou, quando muito, três. E isto sucessivamente, ou seja, um após o outro, e haja quem interprete. Da mesma sorte, aqui ele não está excluindo e dizendo que acabou o dom. E nem que falar em línguas está proibido. Isso é tão verdade porque no versículo 39, aqui ele fecha a questão. Portanto, meus irmãos, procurai com zelo o dom de profetizar. E não proibais o falar em outras línguas. E não proibais falar em línguas. Portanto, não é para proibir. E se nós ligarmos isso com Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo de número 39, o apóstolo é enfático, inspirado pelo Espírito Santo, porque esta promessa diz respeito a vós, aos vossos filhos, aos que estão longe e a todos quantos Deus nosso Senhor chamar. O Senhor parou de chamar? Você foi chamado por Deus? Se você foi chamado por Deus, o dom é para você. Agora, se você não foi, realmente não é para você. Agora, se Deus parou de chamar, então esses dons são meramente uma falácia. Mas se Deus continua chamando, os dons estão em evidência, os dons permanecem. Agora, o fato de haver algumas distorções na igreja, o fato de haver alguma palhaçada, se é que há, isso não serve de regra. Não devemos fazer da exceção a regra. Pelo fato de haver um pastor que tem uma má conduta, não devemos excluir o ofício, o ministério de pastor na igreja. Assim como também o fato de haver algum magistrado que vive contra a própria lei não significa que todos os magistrados vivem assim. Então, da mesma sorte, os dons continuam em evidência. São para a igreja, para você que foi chamado. Falar em línguas é uma evidência do batismo com o Espírito Santo e continua na atualidade. Cessaram os dons espirituais? De jeito nenhum. Agora, se algumas igrejas não estão exercitando esses dons, e se eles não estão manifestando nas igrejas, algum problema está tendo. Ali, na Rua Azusa, houve um grande Pentecostes, e ainda há muitas igrejas fervorosas que buscam a Deus com sinceridade, e os crentes são batizados com o Espírito Santo e estão no pleno exercício dos dons espirituais. Jesus continua salvando, Jesus continua curando, Jesus continua ressuscitando mortos, e os cristãos continuam falando em mistério com Deus, falando em línguas, conforme está escrito na palavra de Deus. Portanto, fica para você então esta reflexão, e você que deixa a chocarrice, que é uma obra da carne, te usar, depois dessa palavra, no mínimo respeite o povo de Deus, os pentecostais, ou mesmo o neopentecostal, que fala em línguas, não fique no espírito da zombaria, porque não edifica. Isso não procede de um coração que ama a Deus, que ama o seu irmão. Se o teu se comer carne escandaliza o teu irmão, para de comer. Agora, um acha que deve comer, acha que não, outro acha que não deve comer. O que come, não condene o que não come. E o que não come, não condena o que come, porque o Senhor os aceita como seus. Portanto, o que deve prevalecer é o amor cristão, a tolerância para com os fracos, e não a discriminação, e não a zombaria, a dizer que isso daí é do diabo. Você, que é professor de seminário teológico, de faculdade, fica zombando às vezes do pentecostal que cai aí esses seminários, né, de uma fé diferente da pentecostal, e aí você aproveita da situação para zombar dele, para criticar, fica fazendo postagem no Facebook, no Instagram, fica fazendo postagem no YouTube, ridicularizando os pentecostais. Repense a tua teologia,
Repense a sua conduta cristã, repense a sua fé, repense, reavalie o seu amor cristão. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe você que acredita na atualidade dos dons. Deus abençoe vocês grandemente, em nome do Senhor Jesus Cristo. E saiba de uma coisa, que os dons espirituais não cessaram. Tá bom? Bom, como eu disse, nós temos o livro Perguntas Difíceis de Responder, volume 1, e o Perguntas Difíceis de Responder, volume 3. Ali você vai conhecer com quem se casou Caim, onde esteve Jesus dos 12 aos 30, o que era espinho na carne de Paulo, o que é blasfêmia contra o Espírito Santo, porque esse pecado não pode ser perdoado, o que a mulher de Jó realmente disse para ele, amaldiçoa Deus e morre, ou abençoa Deus e morre. Tem o dicionário etimológico de nomes bíblicos com mais de 4.200 nomes de pessoas, rios, vales, montes, deus, deuses, origem, etimologia e significado. Estas obras, as três, eu vou fazer para você por apenas R$ 130, levando em consideração que só o dicionário etimológico custa 90. E os dois primeiros livros, na promoção, a gente vende às vezes por 80. Hoje você vai levar tudo por R$ 130. Ligue na segunda-feira. Que estou aqui no pleno domingo, dia 18, ou melhor, já é segunda-feira, dia 19, nesta madrugada. Você ligue no horário comercial para o seguinte telefone: 0 operadora 11 949 01 6633. E se você for de São Paulo, Rua Conde de Sarzedas, 160, loja 27. Você que estiver descendo a rua, é do lado direito. Há uma porta ali no nível da rua, só você entrar lá nos fundos. Quando você entrar lá nos fundos, do lado esquerdo, nós temos ali uma pequena livraria onde você pode estar conversando conosco. Deus abençoe a sua vida, em nome do Senhor Jesus Cristo.